Nossa reportagem está hoje aqui numa visão privilegiada do bairro do Jardim Peri. Algumas obras foram realizadas já depois de 30 anos de tantos pedidos aqui da região. E o largo principal tem essa visão hoje, no início do segundo semestre de 2009. A obra está em andamento ainda, ela não está cumprindo o prazo de entrega e a gente tem aqui um dos moradores da região, que é o senhor Robson Dias. Robson, como que você vê essa evolução do bairro depois de 30 anos de incansáveis pedidos da comunidade aos órgãos públicos? Bom, essa obra aqui ela já transcorre por mais de 30 anos, né? É uma reivindicação antiga dos moradores do Jardim Peri e faz parte da urbanização que até hoje a gente está esperando aí, como todos os moradores esperam essa mudança do bairro. E não só no caso a obra, como vocês podem ver, da pavimentação, mas a canalização do córrego Guaraú. Nós estamos numa região que está bonita. Está bonita, né? O nosso telespectador, o meu amigo internauta, está observando. Agora, alguns metros mais acima, ao fundo do supermercado Peri, a calamidade. Você acredita que mais quanto tempo vamos regularizar, aí as autoridades deverão regularizar toda essa vida de saneamento básico da população aqui? Então, você falou até bem, porque assim, falou a metros, mas assim, a questão de 100 metros... Tem uma rua próxima aqui, que é a rua Brasiluso Lopes, que o pessoal está sofrendo lá com enchentes, o esgoto a céu aberto. E os moradores reclamam porque a obra está sempre nesse intermeio aqui. Então a obra sempre transcorre aqui na praça, no Largo do Jardim Peri. Mas outros pontos, como a Brasiluso Lopes, a São Lourenço do Sul, a Gervásio, são ruas que as pessoas estão sofrendo com as enchentes e a falta do esgoto. E a reclamação minha também, que eu moro na rua Brasiluso, é exatamente o porquê a obra sempre está parada aqui. A gente chama ela, inclusive, de obra cabo eleitoral, porque ela sempre acontece dentro de um prazo, um cronograma, melhor dizendo, próximo às eleições. E a nossa reportagem, pessoal, vem realmente mostrar essa insatisfação das pessoas que vivem aqui no Jardim Peri. Robson, muito obrigado. A nossa reportagem vai voltar aqui mais vezes para mostrar para vocês o que é que está ocorrendo aqui nesse ano de 2009. Muito obrigado. Jefferson Siqueira, direto para o Peri News. Thank you.
Eu tava querendo vou fazer a filmagem. Ou a gente vai ali na praça. A nossa reportagem, por mais uma vez, ela sempre vem aqui registrando as imagens do bairro, porque existe um processo de evolução. E nós aqui da direção do Perinews estamos aqui relatando essas imagens. Robson, qual que é a importância para o nosso jornal, para o nosso programa na internet, essas imagens aqui do bairro do Jardim Peri? Inicialmente tem o valor histórico disso, porque com a urbanização do bairro, a gente acredita que essas imagens vão servir para o futuro. Por um outro lado, assim, o Perinews nasceu exatamente devido à falta de espaço na mídia. Então, os jornais da região, as grandes televisões, os rádios, eles não deram espaço para a população colocar a boca no trombone. Exatamente por isso nasceu o nosso veículo. E as pessoas que hoje estão nos assistindo pela rede, elas poderiam estar entrando em contato, dando sugestão da nossa programação, uma melhoria ou até mesmo crítica. Qual seria o endereço? Então, tem o site, que é o jardimperi.com. Vou citar melhor, www.jardimperi.com. Para quem não acessar internet, pode estar escrevendo para a gente. Tem o nosso e-mail, jardimperi@bol.com.br. Certo. Robson, eu acredito que a partir de agora fica registrado aqui para nós, os nossos amigos internautas do YouTube, do Orkut, um marco. Esse marco não é o marco zero da Praça da Sé, mas a gente percebe que nós estamos assim, obtendo o pioneirismo do bairro registrando essas imagens aqui. Eu acredito que essa união que nós temos aqui, que começou pela internet, possa deixar aí um vasto e enorme acervo de imagens aqui para o bairro, não é verdade? Exatamente, mas como você frisou, e a importância também é as pessoas estar tendo seu espaço para divulgar suas opiniões, suas reivindicações, fazer as suas denúncias. Também um outro, eu vou deixar para lembrar, que aqueles que quiserem participar com o nosso histórico, pode estar enviando fotografias para a gente. No e-mail? Exatamente, o e-mail é o jardimperi@bol.com.br. Tá bom. Muito obrigado, Robson, nosso diretor-chefe do peri.com. E eu agradeço a você, meu amigo internauta, por estar nos acompanhando. Jefferson Siqueira, direto para o Perinews. Que tal a gente pegar aquele senhor ali, ó? Cidades, pessoal, importantes na criação do bairro, é o senhor João. Senhor João, há quantos anos o senhor vive aqui no Jardim Peri? Há 56 anos. Hoje a gente presenciou que o senhor aqui está fazendo a fiscalização, o papel que o cidadão todo do Jardim Peri deveria fazer. Como que o senhor vê o andamento dessa obra? Ah, tá bom, pô, tá beleza, tá indo bem. Esses dias atrapalhou por causa da chuva, né? Mas tá indo bem, agora tá andando. Você acredita que o bairro vai ter um crescimento maior depois que essa avenida toda estiver funcionando? O dobro, vai crescer o dobro. E o que o senhor acredita que deva acontecer com o visual do bairro? Ah, o visual do bairro vai ficar
mais aperfeiçoado, mais confiança mais no nosso governo e assim vai indo tudo, né? O senhor acharia melhor ter mais pontos de ônibus? O que, que o senhor gostaria de ter aqui para poder melhorar a sua qualidade de vida? Aqui dava para pôr um terminal de ônibus. Se pusesse um terminal de ônibus, ficava bom. E o destino, qual seria o local ideal? Pegar um ônibus aqui e descer aonde? E passando por onde para ajudar melhor vocês? Ah, desde qualquer lugar da cidade, na Lapa, qualquer lugar já. Porque já tem o ônibus direto para esse lugar. Então tinha que puxar mais para frente, que nem em Ibirapuera, esse lugar, né? Para a região central. É, para poder ficar melhor. A gente, para sair daqui, tem que pegar duas conduções para ir em Ibirapuera, né? E tendo um direto já. Seu João, o governo promete que o metrô vai chegar aqui no nosso bairro. Você acredita que ele possa estar dando uma esticadinha até o Jardim Peri ou esse metrô vai ficar parado na Cachoeirinha? Eu acho que vai ficar parado na Cachoeirinha. Assim aí veja a história que é para chegar até o Lago Japonês só. Agora não sei se é verdade isso aí. Mas de qualquer forma, o ônibus levando você aqui do Largo do Peri, lá no futuro metrô, hein? A gente está falando em 2009, no mês de agosto. Já ajudaria? Já ajudaria muito, porque já tem o terminal Cachoeirinha, o metrô ficando ali perto já ficou a beleza. Qual é o pedido que o senhor deixa agora, olhando bem para lá, para o governador atual, que é o Serra? Qual é o pedido que você faz para ele? Eu faço para ele apressar para chegar o metrô aqui no... Que a gente quer andar ainda. Aqui na Cachoeirinha, é, eu quero andar ainda nesse metrô aqui, que eu nunca esperei de vir aqui e já tem outros que a gente não esperava e foi, né? E saiu, né? E saiu, então eu espero que aqui também vai sair. Quando nada, o bairro tá crescendo, tá bom, aqui eu não tenho vontade de ir embora do Peri. Seu João, me diga uma coisa, você usa o centro de saúde aqui do bairro? Uso. E o que, que o senhor acha do centro? O centro é bom. A gente é bem atendido. Eu gosto do... Poderia melhorar em alguma coisa? É, quando o Inhama melhorar, ficar bom. Porque ainda não terminou de tudo, né? Fica aí, tá indo bem, né? Certo. Tá recebendo seu remédio? Você passa pelo médico? Não, remédio eu não recebo aqui. Recebo no hospital que eu operei. Lá no Dantas. Eu recebo lá. Mas se eu precisar aqui, quando não tem, eu pego aqui também. O que, que o senhor acha da praça hoje sem o banco lá na praça? Tá ruim. Sem o banco tá ruim. Tá bonita a praça, mas tem que pôr os bancos pra ficar bonito. Pra poder sentar e a gente prosear um pouco. Mas tá bom ser os bancos, porque assim não tem aquele pessoal que ficava dormindo no banco, a gente nem sentava no banco. Que os caras ficavam tudo dormindo no banco, aí não dava pra sentar. É melhor até só com aquela mesinha lá, tá bom. Tá certo. Aí foram palavras do seu João, morador aqui do Jardim Peri. Pessoal, eu agradeço a atenção de vocês e a nossa reportagem continua percorrendo aqui o bairro do Jardim Peri. Jefferson Siqueira, direto para o Peri News. Pode vir, Bar. Valeu. Aqui do bairro, fazendo suas compras no dia de hoje e conhecido como Barba. Barba, como que você vê hoje essa obra da Prefeitura de São Paulo aqui no bairro do Jardim Peri? Agora já melhorou muito, já melhorou, bem dizer, 100%. Vamos ver se agora eles terminam, né? Porque tá pouquinho agora. Você acredita que ela possa estar sendo um polo de concentração de linhas de ônibus aqui da região? Eu acredito que sim. Você acredita que também possa estar facilitando o acesso de vocês no futuro metrô que haverá, segundo o nosso governador Serra, no Terminal Cachoeirinha? Também. Quais seriam os benefícios para você e sua família? Ah, é o que você falou, né? Ônibus, né? Tá tudo fácil agora no Peri. Tá tudo mais fácil. Só falta só esse pedacinho mesmo que é para acabar. Acabou aí. Estamos no céu. Tá certo. Nós estamos no céu. Qual que é o pedido que você deixa para o nosso prefeito de São Paulo e também ao nosso governador? Ah, que ele continue assim, né? Tá muito bom. O que ele está fazendo tá muito bom. Tá uma beleza. Tá certo. Seu nome e a profissão? Meu nome é Dercy, comerciante. Okay. É.